Essa aqui já tem 50 anos que mantém a tradição de acender fogueira. A de São Pedro faz também, né, Raimundo? É, lógico. Tá certo. É de lei. Vamos acompanhar aí, nosso amigo Raimundo aí. Aqui é a tradição do Nordeste, né? Que é a fogueira de São João, fogueira de São João. Deixa o like, compartilhe. Curta também. Deixava um bocado de lenha, porque quando era 1h, 2h da manhã, ela já acabava, certo? Aí o cara ia repondo os pau de lenha pra... Por isso que tu tem até aquela lenha ali, né, Raimundo? Também? Reserva se fosse necessário. Se fosse necessário, o cara já lá por umas 3h da manhã, 4h, o cara já botava em cima lá pra queimar, pra não apagar. Mas hoje em dia tem mais ninguém, não sei. Diminuiu muito, né? Pois é, aqui é a fogueira São João. Aí ela tá pegada aí, não tem como apagar não. Aí ela criou uma brasa no meio aí, já era. E a fogueira é grande. Aqui a fogueira ela pegou pressão já, e aqui já era. Pegou pressão aqui, ela vai agora até amanhecer o dia. Ó, como tá aí. Daqui a pouco o fogo ele sobe aqui nesse lado, né? E ainda tem a lenha auxiliar, ó. Vai começar a baixar, ela vai acrescentando. Se inscreva no canal, compartilhe, deixa o like. E até o próximo vídeo.